Ave Maria Stella, Dei Mater Alma, atque semper Virgo, Felix soli porta. Sum O livre-arbítrio. Questões disputate de veritate. Questão 24. São Tomás de Aquino. Editora Ed Pro. Tradução, edição e notas de Paulo Fontanã e Bernardo Veiga. Artigo 2º. Segundo, pergunta-se se o livre-arbítrio está nos animais irracionais. E parece que sim. Caros ouvintes, como foi dito no primeiro artigo, existem os argumentos, existem o ao contrário e as respostas aos argumentos. Nesse caso do segundo artigo, os argumentos e o ao contrário não corresponde ao mesmo tanto de número que os argumentos. E quando ele vai responder, ele também faz todo um preâmbulo antes das respostas aos argumentos. Então, eu lerei de maneira corrida mais uma vez e não fazendo ponto a ponto, de tal forma que, para o aprofundamento do estudo, adquiram o livro, que se torna possível, então, ler ponto a ponto as reflexões de São Tomás de acordo com uma referência, né, do que ele está respondendo e o que é o argumento ao qual ele responde. E assim fazer mais um estudo mais aprofundado e com mais pontos de observação. E claro, você está no canal Leconde. Caso gostem do que aqui é lido, adquiram um livro
Para um estudo mais aprofundado, como dito, adquiram o livro. É uma belíssima edição, vale a pena. Assim como, caso gostem do meu trabalho, por favor, venham auxiliá-lo. Isso é possível pelo Vaquinha, pelo Apoia-se. Por Pix, qualquer mínima quantia é muito bem-vinda. Aos que ajudam, muito obrigada. Assim como é possível fazer com uma pessoa anônima que comprou este e outros 4 livros que chegaram até mim pela lista de desejos da Amazon. Os links estão no descritivo. Também curtam, compartilhem, comentem. Inscrevam-se no canal, tudo isso gera engajamento. O YouTube dissemina esse conteúdo para mais pessoas, fazendo com que o conhecimento chegue mais longe e ajudando a expandir também o meu trabalho. Muito obrigada pela presença. A todos, uma boa escuta. Artigo 2º, mais uma vez, pergunta-se se o livre-arbítrio está nos animais irracionais e parece que sim. Argumentos. Com efeito, dizemos que há livre-arbítrio, segundo isto, que nossos atos são voluntários. Ora, segundo o filósofo no livro 3º da Ética, tanto as crianças e os animais irracionais compartilham o voluntário. Logo, o livre-arbítrio está nos animais irracionais. Dizemos que há livre-arbítrio, segundo isto, que nossos atos são voluntários. Ora, segundo o filósofo no livro 3º da Ética, Aristóteles, tanto as crianças e os animais irracionais compartilham o voluntário. Logo, o livre-arbítrio está nos animais irracionais. Além do mais, segundo o filósofo no livro 8º da Física, tudo isso que move a si mesmo é capaz de escolher mover-se ou não mover-se. Ora, os animais irracionais movem a si mesmos. Logo, há neles a capacidade de escolher mover-se ou não se mover. Ora, dizemos que há livre-arbítrio segundo isto, que em nós há algum agir, como é claro por Gregório de Nazianzo. Me perdoem. Dizemos que há livre-arbítrio segundo isto, que em nós há algum agir, como é claro por Gregório de Nazianzo e Damasceno. Logo, nos animais irracionais, há livre-arbítrio. Além do mais, o livre-arbítrio implica duas coisas, a saber, o juízo e a liberdade, os quais ambos se encontram nos animais irracionais. Ora, eles têm algum juízo sobre o agir, que é claro porque seguem uma coisa e evitam outra. E têm liberdade, porque podem mover e ser movido. Logo, há neles o livre-arbítrio. Além do mais, posta a causa se põe o efeito. Posta a causa se põe o efeito. Ora, Damasceno põe a causa da liberdade de arbítrio nisto que a nossa alma começa por uma mudança, porque é criada do nada e, por isso, é reversível e tem em si, em potência, relação a muitas coisas. Ora, a alma dos animais irracionais inicia-se com uma mudança. Logo, há neles o livre-arbítrio. Além do mais, diz-se ser livre aquilo que não é obrigado por outro. Ora, a alma dos animais irracionais não é obrigada a um dos opostos, porque sua potência não é determinada a uma coisa, como a potência das realidades naturais, que sempre fazem o mesmo. Logo, a alma dos animais irracionais tem livre-arbítrio. Além do mais, a pena não é devida a não ser a quem tem livre-arbítrio. Ora, na lei antiga, encontram-se frequentemente penas infligidas aos animais irracionais, como se diz em Êxodo, capítulo 19, versículo 13, sobre a besta que toca o monte, e em Levítico, capítulo 20, versículo 16, sobre o jumento com o qual a mulher se une. Logo, parece que há livre-arbítrio nos animais irracionais. Além do mais, este é o sinal de que no homem há livre-arbítrio, como dizem os santos, que, por preceitos, é instigado a fazer o bem e é afastado do mal. Que, por preceitos, é instigado ao bem e é afastado do mal. Ora, vemos que os animais irracionais são atraídos pelos benefícios e são movidos por preceitos ou são espantados em demasia para agir ou abandonar algo. Logo, os animais irracionais têm livre-arbítrio.
Além do mais, o preceito divino não se dá a não ser aos que têm livre-arbítrio. Ora, o preceito divino se dá aos animais irracionais. Por isso, em Jonas capítulo 4, versículo 7, segundo outra leitura, se diz que Deus mandou um verme que picou a mamoneira que secou. Logo, os animais irracionais têm livre-arbítrio. Ao contrário. Do visto parece decorrer que o homem é criado à imagem de Deus, que tem livre-arbítrio, como diz Damasceno e também São Bernardo. Ora, os animais irracionais não são criados à imagem de Deus, logo, não têm livre-arbítrio. Além do mais, tudo que é próprio do livre-arbítrio atua e não apenas é atuado. Ora, os animais irracionais não atuam, mas são atuados, como diz Damasceno no livro 2. Logo, os animais irracionais não têm livre-arbítrio. Respondo dizendo que os animais irracionais não têm de nenhum modo o livre-arbítrio. Para evidenciar isso, deve-se saber que três coisas concorrem para a nossa operação, a saber, o conhecimento, o apetite e a mesma operação. Pois toda a razão da liberdade depende do conhecimento. Com efeito, o apetite segue o conhecimento, porque o apetite não é senão do bem, que se propõe pela potência cognoscitiva. E às vezes, parece que o apetite não segue o conhecimento. Isto se dá porque não se tomam acerca do mesmo o apetite e o conhecimento do juízo, pois o apetite é do particular operável, porém o juízo da razão. Às vezes é algo de universal, que é às vezes contrário ao apetite. Ora, o juízo deste particular operável, como agora, nunca pode ser contrário ao apetite. Com efeito, o que quer fornicar, ainda que saiba no universal que a fornicação é um mal, porém julga para si, como agora, que o fato de fornicação é bom, que o ato de fornicação é bom, e o elege sob espécie de bem. Com efeito, nada opera perseguindo o mal, como diz Dionísio. Ora, o movimento ou a operação seguem o apetite, senão há algo que os impeça. E por isso, se o juízo da faculdade cognoscitiva não está no poder de alguém, mas está nele determinado por outro, tampouco o apetite estará em seu poder, e por consequência, não estarão absolutamente o movimento ou a operação. Contudo, o juízo está no poder do que julga, conforme possa julgar de acordo com o seu próprio juízo, pois podemos julgar acerca disso que está em nosso poder. No entanto, julgar de seu próprio juízo é próprio só da razão que volta sobre seu próprio ato e conhece as disposições das coisas, acerca das quais julga e pelas quais julga. Por isso, toda a raiz da liberdade está constituída na razão. Toda a raiz da liberdade está constituída na razão. Pois, conforme alguém se refere à razão, assim se refere ao livre-arbítrio. Contudo, a razão se encontra plena ou e perfeitamente só no homem. Por isso, só nele se encontra plenamente o livre-arbítrio. Porém, os animais irracionais têm alguma similitude de razão, enquanto participam de certa prudência natural, na medida em que a natureza inferior atinge, de alguma maneira, isso que é próprio da natureza superior. De fato, esta similitude é segundo o que tem o juiz ordenado sobre algumas coisas. Ora, esse juízo lhe ocorre pela estimativa natural, não por alguma comparação, uma vez que ignoram a razão do seu juízo. Por causa disso, esse juízo não se estende a todas as coisas, como o juízo da razão. Mas há certa coisa determinada. E, de modo semelhante, se dá neles certa similitude do livre-arbítrio, enquanto podem agir ou não agir em uma e mesma coisa, segundo o seu juízo, de modo que assim se dê neles algo como certa liberdade condicionada, pois podem agir, se julgam que agem, e não agir, se não julgam. Ora,
Porque o seu juízo é determinado a uma coisa, por consequência, também o apetite e a ação se determinam a uma coisa. Por isso, segundo Agostinho, no livro sobre o comentário literal do Gênesis, movem-se pelas coisas vistas. E segundo Damasceno, eles agem pelas paixões, porque, a saber, julgam assim naturalmente de tal coisa vista e de tal paixão. Por isso tem necessidade da visão mesma de alguma coisa ou da paixão que surge para mover-se a fugir ou a prosseguir, como a ovelha que, vendo o lobo, tem necessidade de temer e fugir, e o cão, surgindo a paixão da ira, tem necessidade de ladrar e prosseguir para ferir. Mas o homem não se move de modo necessário por essas coisas que se lhe ocorrem, ou por paixões que surgem. Por isso, há livre-arbítrio no homem, mas não nos animais irracionais. Respostas aos argumentos. Respondo, portanto, dizendo que o voluntário é posto nos animais irracionais, não segundo o que convém à vontade, mas segundo o que se opõe ao violento, de modo que se diga assim: que o voluntário está nos animais irracionais ou nas crianças, porque fazem algo por sua espontaneidade, não pelo uso de sua livre eleição. Respondo dizendo que a potência motora dos animais irracionais, considerada em si mesma, não está mais inclinada a um dos opostos do que ao outro, e assim se diz que podem mover-se e não ser movidos. Mas o juízo pelo qual se aplica a potência motora a um dos opostos está determinado, e assim eles não têm livre-arbítrio. Respondo dizendo que, ainda que nos animais irracionais haja certa indiferença nas ações, porém, não se pode dizer propriamente que haja neles liberdade de ações, ou do agir ou do não agir, tanto porque as ações que se exercem pelo corpo podem ser coagidas ou proibidas não só nos animais irracionais, mas também nos homens. Por isso, nem mesmo se diz que o homem é livre com relação às suas ações, quando, porque também, ainda que haja indiferença entre agir e não agir nos animais irracionais, considerada a mesma ação segundo elas mesmas, contudo, considerada a sua ordem em relação ao juízo do qual provém, que está determinado a uma coisa, também se deriva certa obrigação em relação às mesmas ações, de modo que não possa se encontrar absolutamente neles a razão da liberdade. Todavia, dado que neles há certa liberdade e certo juízo, porém, não se segue que neles haja liberdade de juízo, uma vez que seu juízo está naturalmente determinado a uma coisa. Respondo dizendo que Damasceno não assinala a causa do livre-arbítrio por começar por mudança, ou ser criado do nada, mas a causa da flexibilidade do livre-arbítrio em relação ao mal. Contudo, tanto Damasceno quanto Gregório, como Agostinho, assinalam a razão como causa do livre-arbítrio. Respondo dizendo que, ainda que a potência motora dos animais irracionais não seja determinada a uma coisa, porém seu juízo acerca do agir é determinado a uma coisa, como foi dito no corpo do artigo e resposta ao argumento terceiro. Respondo dizendo que, como os animais irracionais foram feitos para o obséquio do homem, segundo isto, que sejam dispostos como convém aos homens, para os quais foram feitos. Logo, os animais irracionais são punidos pela lei divina, não porque eles mesmos pequem, mas porque são castigados pela pena dos homens, seus possuidores, ou são aterrados pela mesma amargura da pena, ou também são instruídos pela significação do mistério. Novamente, como os animais irracionais foram feitos para o obséquio do homem, segundo isto, que sejam dispostos como convém aos homens para os quais foram feitos. Logo, os animais irracionais são punidos pela lei divina, não porque eles mesmos pequem, mas porque são castigados pela pena dos homens.
seus possuidores, ou são aterrados pela mesma amargura da pena, ou também são instruídos pela significação do mistério. Respondo dizendo que tanto os homens quanto os animais irracionais são induzidos por benefícios e retraídos pelo chicote, ou por preceitos e proibições, mas de modos diversos, porque no poder dos homens está que, diante das mesmas coisas representadas de modo semelhante, seja por preceitos e proibições, seja por benefícios ou pelo chicote, elegem ou fogem a partir do juízo da razão. Mas nos animais irracionais, o juízo natural está determinado em relação a isso, de modo que aquilo que se propõe ou ocorre de um único modo, do mesmo modo, busca ou foge. Contudo, ocorre que, pela memória dos benefícios ou chicotes do passado, os animais irracionais aprendem algo como bom, inclusive para prosseguir ou esperar, e algo como mal, inclusive para fugir ou temer. E, por isso, depois dos chicotes, por paixão do temor que então surge neles, são induzidos a obedecer ao sinal do instrutor. Deste modo, não é necessário que isto ocorra com os animais irracionais pela liberdade de arbítrio, mas pela indiferença das ações. E, por fim, respondo dizendo que, segundo Agostinho, no comentário literal ao Gênesis, o preceito divino feito aos animais irracionais não se deve crer que foi feito de modo que certa voz que expresse o mandato se una a eles por uma nuvem com certas palavras, como as almas racionais escutam e costumam entender e obedecer. Pois as bestas ou as aves não receberam essa capacidade. Porém, em seu gênero obedecem a Deus, não com o arbítrio de uma vontade racional, mas como ele move todas as coisas no tempo oportuno, não sendo o mesmo temporalmente movido. Assim, os animais irracionais são movidos temporalmente, de modo que sigam seu mandato.